900. Tá ligado que a Canarinha estreou no embalo? Eu tô iludidão, mano. Nossas minas tão jogando demais, meu irmão. Vamos aí, Brasil. Dá show nos canguru, mano. Copa tá fervendo. Bora vencer. Porque foi crau da Canarinha. Brasa atropelou. Brasa amassou. Nas pias do Panamá foi 4 gols. Foi 4 gols. Tu bobeou, Brasil. Dá show, as minas para só no gol. Gol. 4-0. Meu Deus, foi hat-trick da Ari. Borges é o terror. Borges é o terror. Não dá essa novinha, meteu 3 gols. Meteu 3 gols. Tu bobeou, Brasil. Dá show, as minas para só no gol. Esculachou, Panamá nem na bola relou. Tá fervendo o clã da capivara. É o bonde da pia, doutor. Parecia que eu tava sonhando. O Brasa deu bar em cedinho. Com o gingado da Gezi Debinho. Papo da zaneira viarim. Da Canarinha. Brasa atropelou. Brasa amassou. Nas pias do Panamá foi 4 gols. Foi 4 gols. Tu bobeou, Brasil. Dá show, as mina para só no gol. 4-0. Meu Deus, foi hat-trick da Ari. Borges é o terror. Borges é o terror. Não dá essa novinha, meteu 3 gols. Meteu 3 gols. Tu bobeou, Brasil. Dá show, as mina para só no gol. É Canarinho, é Canarinho. Deu mole com as mina, esquece, né? Tomando glúteo. Isso aqui é estranho. Brasil, vamos pra dentro. 4-0.